Salve galera, suave! Aqui quem fala é o Maicon. E pessoal, a gente tá aqui pra mais um vídeo de Pokémon Champions. Eu não tô sozinho. Tá sim. Tô não, tá ali Tá atrás, ó. sim. Olha aqui, oi João, tudo bom? O quê? Eu não Morta. tô aqui, não. Morta aqui. Oi João. Ei, O quê? salve, salve, salve João. Não, tô aqui, não. Calma aí, meu clone. Calma Tá, aí. dei hit em Pronto. você então à toa. Galera, eu não vou revelar aqui antes o que tem no meu inventário, porque a gente fez umas paradas interessantes, bem da hora e tal. Tem bolo. Mas eu chamei o João pra me ajudar. O que que eu falei que eu queria no último vídeo? Era? João, você pode falar pra galera? Era fazer muita comida pro Jão. Não. Que Pokémon que eu queria? Muito. Um Caterpie Shine. Nossa, ô João, tô falando sério. Qual o Pokémon que eu queria muito? Um Pokémon que você queria muito. É, que eu falei pra você, me ajuda a capturar esse Pokémon, João, hoje. Que daí eu ajudo você a capturar o seu. Ah, o DOX. Deoxys, exatamente, galera. Eu lembro que eu falei que eu queria muito o Deoxys, então, o João vai me ajudar a capturar o Deoxys. E pra isso a gente fez algumas, no caso aqui, eu fiz algumas, mas eu acho que o João fez algumas outras também, Lucky Pixel 1. E a gente vai se ajudar aqui. Basicamente, se vier um Regigigas pro João, é muito bom. Se vier um Deoxys pra mim, é muito mais bom. Mas, né, se não vier nenhum dos dois, infelizmente a gente vai ficar triste. O spawn rate do Deoxys na Lucky Pixel 1 é muito baixo, de 0,01%. Então, é meio treta, João, você tá ligado, né? O quê? Treta? Pegar o Treta? Deoxys, né? João, pegar o Deoxys é mil tretas, eu tô falando. Meu, treta? Acabou. Aqui, Não, ó. Pega aqui. aqui não, no Pega o meio não! Deoxys. Não, não! Aqui não, Já aqui dá foi. azar, tem lugar pra abrir, vem, me siga. Não, João. Ah, tem Você tá macete? marcando, lógico, tem todo o tutorial Ah, bonitinho. então é tipo cantar o hino nacional do Brasil. É uma mão no coração e outra na Lucky Block. É, tipo isso, tá ligado? Tem todo um repertório aí de dar certo, das coisas dar bom. Aqui, ó, é um ótimo lugar que eu tava abrindo, mais pra cá, ó, você vem seguindo, segue o pai. Aqui, ó, tá vendo onde tá cheio desses templos aqui? Mano, nunca vi spawnar lendário igual aqui, velho. Ô, spawnou uns 5 lendários, eu capturei só 3 com um Pokébola normal, moleque. Outra coisa que eu tenho que falar, João. Não, pera eu! Tô falando com você! Vai O com quê? Eu calma. só Vai tava testando. com calma, vai com calma aí, meu filho. Tô falando com você. João, eu só tenho Pokébola normal aqui, filho, pra capturar esses Pokémons. E aí, como que vai proceder? Você tem alguma coisa? Park Ball, alguma coisa? Não tem, mano. Ai. Não tem, mano. Que é Não isso? tem. Ô, dá licença, velho. Isso aí é meu. Ô, João, dá um pouquinho, mano. Eu posso dar isso aqui, ó, só. Nossa, eu aceito. Muito bom, muito obrigado. Nossa, galera, salvou minha vida. Agora, primeiro, se vier o DOX, eu tô de boa. Vai Eu lá, tenho, Tiranitar. Moço, level 70, João. eu ainda tenho, tipo, metade, tá Me ligado? dá então mais Park Ball, João, por favor. Aí eu prometo, João, que eu vou te ajudar com o que você precisar de Ó, mim. calma aí, deixa eu fazer uma conta. Tem 4 Deoxys, eu já te dei duas, então tô isso aqui. Tá. Não, mas, João, tem os outros, tem o Girite, que pode vir. Aí tem o Latios e É, o Latias. Girite. E tem mais quatro. Mais quatro você tem que me dar. Porque daí fica certinho, que são os. Não, aí já tá bom, o Tá resto tem bom. que ser Muito na obrigado. marra, né? Não, Tem não, não, tá que. bom, tá bom. É, tá bom, João. Muito obrigado, vou começar a abrir. Um Kindra, tá. Vem, por favor. Um Rayquaza, mano. Eu não uso. E aí, você quer pegar? Não, eu já tenho um aqui. Tá, eu vou pegar aqui então, porque possa ser que eu usufrua da venda dele, né? Ele tá correndo muito. Volta aqui. Volta aqui. Tá. Eu vou jogar uma Master Ball nele logo. Eu não vou ficar perdendo tempo aqui, não. Vou usar Master Ball nele. Pega logo esse Rayquaza, porque eu não quero perder tempo com ele, não. De repente, João, eu posso até vender esse Rayquaza pro seu irmão ou pro Edu, mano. Vai que numa dessas eles O querem. português é dragão? É, o Portuga pegou dragão, fião, você não sabia, não? E não. É, ele pegou dragão. E o Party's Full, Rayquaza, 800 e o PC. Vamos abrir! Templo. Ah, que bosta. Templo aí não agrega, não. Quanto. Meu Deus, o que você tá fazendo, João? Morrendo. Você não tem picareta pra sair? Não. Meu Deus do céu. Tá, volta pra cá, você sabe onde a gente tá, né? Não sei. Tá, você sabe mais ou menos. Então volta pra cá rápido, porque eu vou continuar abrindo aqui. Mano, já peguei o Rayquazinho ali pra guardar ele no baúzinho e, sei lá, de repente vender ele pra alguém depois. Nossa, não tá vindo nada, João, mano. Que azar, velho. Mano, que tristeza, velho. Sério mesmo, mano. Um Raikou, velho. Tá, eu achei que você é alguma coisa boa, Não. filhão. Um Raikou, mano. Será, velho? Vou tentar capturar ele aqui. Vou dar um Hipnosis. Agora vou dar um Drainator. Nossa, matei. Meu Deus do céu, dei muito dano. Não sabia que ia dar tanto dano nele. Meu Deus do céu, foi mal, galera. Cadê? Eu passei? Não, aqui, ó. Cheio de templo aqui, João, ó. Enquanto isso, eu tô Não, sim, abrindo aqui. eu sei, tem um lugar certo, só que eu não sei onde. Cheio de templo, perto do deserto. Na divisa com o deserto aqui, ó. Calma aí, Ah, velho, eu não tô tá na vindo divisa. nada, mano. Na divisa com o deserto aqui, João. Vou soltar aqui, sei lá, vamos ver que Pokémon que chama atenção. Um outros aqui, ó.
Calma aí, não, te achei, te achei. Achou? Beleza, então, deixa eu descer. Deixa eu pousar. Mano, não tá vindo nada, João. Minhas luck picks, o mundo tá acabando, velho. É a Ah, minha, ó, outro que quer era ver, ó, ó, Negator, pronto. mano. Ah, velho, não tá vindo nada, João. Vai, abre mais. Será que se colocar sorte não ajuda? Mano, as minhas tá de sorte, mas não tá resolvendo, velho. Ah, Michael, você vai me matou de novo, mano. Passa um tempo, careta. Eu joguei na casa do Portuga, porque minha picareta era um lixo, Os e cara... lá Não, onde... não. Tipo assim, galera, os cara facilita ali nos treinadores pra pegar minério. E os cara, tipo, fica tão relaxado na hora do negócio que eles esquecem do mundo. E, tipo, eles acham que não precisa mais de picareta, não precisa de nada. Só lutar ali. Ô, Michael, Oi, fala. veio mais Master Ball. Você tá zoando? No... Quantas? Eu tô com 30 agora, eu tô com 35. What the fuck? Eu tenho muita Master Ball, Ah, você não ô, me tá dá a entendendo. metade aí, ô, João. Me dá mais umas Não, 10 então, por não. favor, João. Já tô te ajudando com as minhas Lucky Pixel Mon aqui, ó. Ô, Vou te mas dar eu um. também vou te ajudar, fi. Se vier o bagulho bom, mano. Não, aqui, ó. Vou te dar um Deoxys, você vai ver. Tá. Moço! Nossa, eu jurava que esse ground tinha spawnado. Falei, quê? Um Gastly, tá. Veio um overhatch. Aqui o overhatch é bom. Vou continuar abrindo aqui. Sa, sa. Que saça. Toma. Nossa! Nossa! Meu Deus! Sai! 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 Não! Não! Ele vem mó level 70, mano. Morre, morre. Caraca, João, veio, moleque! Mas esse é o normal, Maicon. Não importa, João, é o Deoxys, mano! Meu Não era Deus, esse que você galera! queria? Mano, não importa, eu queria o de ataque, mas, mano, não importa, é um Deoxys, João! Mano, é muito difícil vir, é 0,00001%, mano! Meu Deus do céu, agora é a hora, moleque! Eu vou tentar. Não, eu não. Nossa, ele é muito forte! Tá, eu. João, eu tento pegar ele com a Pokébola normal? Ué, você tem a outra sequ... Tenta, vai com a Pokémon Eu normal, vou vai. mesmo! Eu vou com a Pokébola normal, porque eu sou hardcore! Eu quero muito capturar um Deoxys com a Pokébola normal. Se eu conseguir, vou ser muito bom. Não tá vindo. Vai ser difícil, hein? É, eu não vou tentar, não vou arriscar, não. Não vou arriscar dar dano nele, não. Vou jogar logo aqui a Park Ball, moleque. Não quero nem olhar. Eu só quero que ele venha logo, mano. Pelo amor de Deus, fica, Deoxys. Só fica. Já era, Ele não vai moleque! ficar. Já era, moleque! Ele ficou Park na Pokébola Ball! normal. Na Park Ball! Pegamos o Deoxys! Nossa, velho, sério, João. Tô até aliviado, mano. Caraca, que louco, velho. Nossa, eu não quero nem ir lá ver ele, João. Sério mesmo, não quero nem ir lá ver. Vamos E se ele for com continuar abrindo? status ruim? É, tem. Não, mas acho que não. É, ele é normal, né? O Deoxys comum. Possa ser, galera, que ele venha com status ruim, igual o João falou. Por ele ser o Deoxys normal. Se fosse o Deoxys de ataque, eu sei que o status dele vem puxado pro ataque. Então isso é muito bom. Então, infelizmente, não sei. A gente vai ter que esperar pra ver isso aí. João, volta aqui, João. Vamos abrir. Eu tô tentando matar esse filho da mãe aqui, mas não Meu morre. teacher. É que meus ataques. Ah, tá, consegui matar. Ah, Cadê tá. você? Ah, tá. Vem os ataques aqui. Mano, vou continuar abrindo então. Deixa eu ver se tem orb aqui. Tem orb aqui. Quer ver aqui, ó? Vou te dar outro DOX aqui. Mano, não tem como, João. É impossível, mano, vir dois assim do nada. Mano, eu consigo tudo nisso aqui, Não, ó. é Veio bom. É, seria bom se. Dima, Dima é bom, dá pra Dima é bom. colocar. É, faz a sua positiva. Já tô com quase todas aqui positiva. Tá, vou continuar abrindo aqui. Nossa, um Aerodactyl, mano. Que susto que eu levei. Vai lá. Ah! Meu Deus! Não! Não, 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 não,
Vou vender no trocador ali, ver se ele aceita e dá uma Slug Pixel mão pra nós. Acabou a sua já? Já, ué, eu Nossa, abri eu falo, tudo. ele abre à toa, ó. Ele tinha Diamond, tinha minério ali pra fazer 100% e não. Ele continua abrindo, é muito imbecil. Ainda bem que eu guardei aqui, ó. Eu tenho uma, Eu duas, sou três, tentação, Michael. Você quatro, esquece isso, cinco, ó. seis, sete, oito. Eu tenho oito aqui, mano, guardada. Mas o João, eu não sabia que o spawn rate do Deoxys assim era, tava, tipo, tão fácil. Sabe o que eu acho que aconteceu, João? Deserto, mano. Porque você reparou? Não é porque, tipo, se você parar pra pensar, sorte não é uma coisa exata, entendeu? Então quer dizer que você, tipo, tem 0,01 de chance toda vez que você abre a Lucky Pixel Ah, mão. não, então, tipo assim, é a mesma coisa do CS. Você sabe, galera, vou explicar como funciona aqui a roleta do CS. Basicamente, a roleta do CS, quando você roda ela lá, você tem, tipo, uma chance mínima de cair no 14 vezes, que é o dadinho. E tem vezes que cai dadinho e logo em seguida cai dadinho de novo. E basicamente, eu acho que foi isso que aconteceu, porque, mano, tipo, vi um Deoxys normal, logo em seguida vi outro de ataque ainda, tipo, é muito difícil, cara. Mano, veio quantos lendários, João? Veio quatro. Veio um Rayquaza que eu peguei. Aí eu peguei, matei, veio um Raikou, matei. Aí veio um Deoxys normal e logo em seguida o próximo lendário que veio um Deoxys de ataque, mano. Tipo, foi muito, muito, sei lá, velho, muito louco. Não, é tipo, é igual Mega Sena, né, velho? Você tem a chance, você joga lá, mas tipo, pra você ganhar é pouco. Mas é que nem fala, é sorte, mano. Não, Sorte é mas sorte, não tem dessa, não. essa Não, sorte que porque eu... você. Não, você pode ter percebido que todas as que eu fiz não veio, entendeu? Então é um meio que. Como você aumentou a É, porcentagem, tipo, quando verdade. você coloca sorte, aumenta um pouco. Então, tipo, eu acho que quando tá com 0%, que nem eu fiz. Aí ela dá esse tipo 0,01. Eu acho que como se aumentou, tipo, deve até ter chegado a 1%, entendeu? Mas Aí ficou mais sabe o que eu fácil. acho que aconteceu, João? Tipo assim, porque você viu que eu tava abrindo lá no bioma normal, mano. Não tava vindo. Foi eu colocar uma Lucky Pixel Moon no deserto. A primeira que eu coloquei no deserto veio Deoxys. Aí depois a gente abriu mais algumas, não veio nada. Aí eu coloquei outra e veio Deoxys de ataque, mano. Então, tipo, sei lá, velho. Mano, não sei nem explicar. Tem um Bunny Killer vindo atrás de mim aqui. Matei. Matei. Tá, já matei. Mas, mano, não sei o que aconteceu, João. Simplesmente eu não sei o que aconteceu. Vixe, Maria, acho que vai crashar aqui, João. Calma aí, calma aí. Voltei aqui, galera. Simplesmente tinha crashado aqui pra mim. E agora a gente vai lá conferir os nossos Deoxys, mano. Espero que sejam muito bons e estejam bem da hora. Cara, tô rezando aqui pros status dele ser bom, João. Qual que a gente vai começar vendo? O de ataque ou o de normal? Os dois veio uma bosta. Ó, João, nossa, você agora demais. É sério, João. Eu não sou assim com você, mano. Eu sou mó da hora com você, é sério mesmo. Não, eu tô falando isso porque, tipo, porque eu penso assim, a gente já tem que ir pensando que vai dar ruim, porque se a gente for É pensando que vai verdade. dar bom, a Não, não, não. gente fica frustrado, Você tá entendeu? certo, você tá certo. Tá, é isso aí mesmo que você tem que pensar. Ó, lembrando, galera, o Deoxys bom tem que ser que aumenta, sei lá, tipo. Special Attack, acho que é o melhor, porque Pokémon Psíquico, o melhor mesmo é que aumenta Special Attack. Diferente do meu Mewtwo. Meu Mewtwo é ruim, então, tipo, tem que trocar pro Mewtwo melhor. Mas vamos lá ver, moleque. Ô, Marco, antes você vê se tem que ver uma coisa pra dar sorte aqui, ó. O quê? Calma aí, eu vou te mostrar. É muito bonito isso aqui que você vai ver. O quê? Olha isso aqui, que coisa bonita. É Shiny? É! Como que você tem isso? Veio numa Lucky Pixel mão. Nossa, que louco, mano. Ele é muito nervoso, Shiny. Olha o pipizinho dele aqui, João. Olha o pipizinho dele, peludo. Olha o pipizinho Deixa dele, aí, olha o mano. pipizinho Para de aqui. ser tarado, velho. Tá, agora deixa eu primeiro conferir aqui, então, o Rayquaza que eu peguei. Esse Rayquaza aqui, ele é bonito, grandão e tal. Louco pra caramba. Deixa eu ver se ele é bom. Stats. Ele é Rash. Ele aumenta o Special Attack e diminui o Special Defesa. Não é bom pra um Rayquaza. Rayquaza melhor mesmo é o Adamante, né? Então não tá bom, não. Não é um Rayquaza muito confiante, não. Agora vamos ver o... Nossa, moleque, João! Meu Veio uma Deus. bosta. Não, não, calma. Preciso ver. Ó, João. Nossa, olha isso aqui, a animaçãozinha dele, mano. Deoxys normal, moleque. Tem como subir nele? Não, não Ele é tem. mó feio, Nossa, mano. olha o barulho que ele fica fazendo, mano. Calma aí, Ele é mó ouve. Ouve o feião. barulho. Nossa, parece o cão, mano. Tá, Ele galera. parece o Darth Vader. Sim, mano, que bichão nervoso. Pra quem não sabe, galera, Deoxys é um Pokémon de mutação de laboratório. É tipo o Mewtwo assim mesmo. Mas ele é um Pokémon diferenciado lá e tal, que tem várias formas. E vira várias formas. Essa aqui é a forma normal. Nossa, ele é blown, ele, mano. Ah, velho. Mais ou menos, mano. Deixa eu ver como que é os moves dele. Nightshade é Special, Teleporte Status. Psychic é Special e Cosmic Power é Status. É, João, esse Deoxys normal aqui não vem muito bom, não. Sabe por quê, mano? Por causa disso, Por velho. quê? Porque ele é Lonely. Lonely ele é bom pra o quê? Tipo, Lonely é como se fosse um Adamante. Aumenta ataque e diminui defesa, sacou? Aí, tipo assim, bom pra Deoxys. Na verdade, bom pra Pokémon psíquico é o que aumenta Special Attack. Entendeu?
Então ele não é muito bom não, esse Deoxys aqui normal, mano. Não, mas de repente, galera, não sei. Se vocês souberem alguma combinação de ataques legais para um Deoxys normal, que aumenta ataque, sei lá, que usa ataque físico, me digam nos comentários aí que eu vou fazer e vamos ver se vai dar bom. Agora, cara, agora é a grande hora, João. Agora é o famoso, mano. Meu Deus do céu, João. Nossa, É isso que você. ele só tem 180 de vida, mano. Ele é um Caraca, é papelzinho. muito baixa a vida dele. Ó, João, esse é o Deoxys normal, moleque. Olha que coisa linda. Esse aqui é o de ataque. Não é normal, esse aqui é o de ataque, meu Deus do céu, João. Que coisa linda, João. Olha isso aqui, João. João, olha isso aqui, João. Eu achei mais bonitinho, Nossa, mano. ele é muito lindo, velho. É muito lindo. Vai, vamos ver. Agora, hora da grande hora. Vamos começar vendo aqui. Primeiramente. Foi pra dar sorte. Nossa, eu vou matar você, João. Não, é um tapa nas costas pra dar sorte, ó. Outro, ó. Sumeri, ó. Ele exerce pressão. Galera, pressão é uma habilidade padrão dos lendários psíquicos. No caso, Mewtwo só tem exerce, já chega exercendo pressão. E Deoxys provavelmente deve ser a mesma coisa. Por ser psíquico, ele já vem com a habilidade só de exercer pressão. Ele vai, falta 18 mil de XP pra evoluir ele pro level 71. Vamos ver os moves dele: Psychic Special, Super Power Physical, Psycho Swift Status, Shift, na verdade, Psycho Shift, e Zap Cannon. Zé Pequeno tem 120 de Power, 50 de Accuracy. E é special. Agora é a grande hora, João. Agora. João, hora de João nesses Outro status. tapa. Tá, agora é a hora do tapa. Vou fechar o olho, vai. 3, 2, 1 e. Vocês viram primeiro aqui, galera? Ainda tô com o olho fechado. Deixa eu abrir 3, 2, 1 e. Caraca, João! João! O quê? Ele é modesto, velho! Isso Modesto, João! é bom ou é ruim? Mano, é o que eu precisava, velho! É que Eu falo tipo. pra você que o meu tapa dá sorte. Caraca, João, seu tapa é melhor. Deixa eu falar ele aqui um pouco, calma aí. Nossa, moleque, deixa eu já mandar ele. Hyper Beam, não, não quero Hyper Beam, não. Calma, depois a gente vê os ataques que eu vou usar nele, galera. Mas sei lá, acho que Hyper Beam não gosto muito desse ataque, não. Não é muito usável. Beleza, tá no level 82, com 209 de vida. Ele tem muito pouco HP pra um Pokémon de level 82. Ele tem menos que o Moltres. E o Moltres só no level 70, pra vocês terem uma base de como ele tem pouco HP. Mas ele tem 414 no level 82 de Special Attack, João. Você tem noção disso? O speed dele é 307. Mano, ele tem 301 de ataque normal. E o ataque diminui, João, pro Modeste. Caraca, João do céu, velho. Ele é Giant. Meu Deus, João, ele é muito forte, mano. João, Tchau. não, volta aqui, João. João, volta aqui. Volta aqui, João. João, volta aqui. Ó, vamos testar ele. Vamos testar ele agora na batalha? Vamos? Vai, vem pro duelo então, moleque. Nossa, galera, eu nem acredito nisso, mano. Sério, eu tô muito folgado. Ah, Pokémon Champions, melhor série. Tá, deixa eu trocar aqui antes rapidão. Eu vou trocar aqui, ó, Moltres. Mano, eu vou andar com esse Deoxys na mão. Eu vou andar com o outro Deoxys na mão também. Será que eu ando? Não. Eu ando ou não, João? O que você acha? É muita ostentação? Não, o outro é feio. Pô, por que é feio? Porque não é bonito. Sabe que ele parece um estranho, um alienígena? É. Ah, eu vou andar com ele sim, João. Eu vou andar com ele sim porque ele é da hora, mano. Ele vai ser útil pra gente. Eu vou andar com ele aqui na minha mão, o outro Deoxys, ó. Vou deixar os dois Deoxys um do lado do outro aqui. Fechou, moleque. Meu time tá quase completo, João. Nossa, olha isso aqui, João. Olha o meu time de psíquico, João. Olha isso aqui. João, Feio. olha esse time de psíquicos, João. Mano, nada vai ganhar de mim, galera. É sério, eu prometo. Eu vou ganhar de todo mundo isso aqui. Vamos lá, João. Meu Deoxys level 82. Vamos pro duelo agora, moleque. Só vem pra treta. Nossa senhora, ele deve ser muito forte. Ah, o cara joga um tiro. Mano, você ficou com sua doença? Não, é Isso, sério, eu você tem algum fiquei te matar. probleminha, né? Você tem algum probleminha. Mano, não é assim. Você sabe que eu vou jogar um Pokémon Psíquico, você não pode jogar um Pokémon Dark logo em seguida. Nossa, Ih, posso. cara idiota. Joga um Pokémon normal aí, mano. Um Pokémon Nossa, João, normal. ele é muito bonito, João! Ele é muito lindo! Deoxys lindo! É muito Calma, bonito. eu tenho que pensar num Pokémon que seja à altura. Mano, não, pega um Pokémon. Nossa, velho, olha isso aqui, João. Mano, não dá, velho. Ele é muito louco. Olha a animação disso aqui, mano. Olha esses Deoxys, eles são muito loucos. Ué, o normal é feio mesmo, Vai, mano. vai, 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 Mal de vai, vai, ataque é vai, nervoso, João. Olha de vamos. ataque como que ele é nervoso. Aí, vamos. Só vamos, vai. Jogou um Blaze. Mano, por que você não cura seus Pokémon? Ah, é que ele tava no PC. Cura lá, cura lá. Enquanto isso aqui, eu vou ver os ataques que tem. É verdade, João. Eu vou lá no Move Tutor rapidão. Deixa eu ver os ataques que tem aqui pra colocar no Deoxys. E a gente já vai dar uma olhada, galera, pra ver se tem algum ataque bom. Porque ele não tem uns ataques muito legais. Aquele Super Power ali, sei não, mano. Esse ataque não me agrega, não. Ataques de. Que exigem tanto PP assim, não me dão. Não gosto muito, não. Mas bora lá aqui, ó. Deixa eu descer aqui embaixo. Move o Realiner. Deixa eu conferir. Vamos lá. Deoxys já tá aqui. Teleport Nightshade, Rapid Leer, Cosmic Power, Psycho Bust. Esse ataque aqui é muito bom. Coloquei já, óbvio. Porque é muito bom. Cosmic Power, Psycho Shift. Tá. Coloquei já. João, o melhor ataque do Deoxys é esse daqui, o Psycho Boost.
Só que ele não. Esse aqui veio sem, só que agora eu já coloquei, moleque. Você conheceu já? Já ouviu falar nesse ataque, João? Psycho Boost? Não faço a mínima ideia. Mano, é louco esse ataque, hein, moleque. Bora lá, João, pro duelo, então. Só vem. Deoxys de ataque na contenção e vamos. Você vai tomar um pau pro meu Blaziken. Então vamos, então. Eu não sei, galera, eu não sei. Vou dar um Psycho Bust. Psycho Bust é o melhor ataque do Deoxys de todos. Vamos ver? Caraca, João! Esse aí é seu tanker. Não, sei lá, eu não, eu só. É. Tá. É, galera, tem esse problema aí, né, galera? Deoxys é papel que só. O bicho morre em dois hits. Eu acho que o Deoxys é melhor trabalhar com ele com leftover, João. Porque ele é muito papel, mano. Deixa eu ver quanto ele tem de defesa aqui. Eu acho que Caraca, era, velho, é muito baixo. eu acho que um leftovers não. Ele tem 63 de special defesa e 63 de defesa, João. Então, João, é o que eu pensei fazer. É exatamente, usar o foco sash, mano. Eu não sei. Eu vou ter que analisar bem isso daí. Pra ver se eu vou usar o foco sash ou não. Mas eu acho que provavelmente o foco sash vai ser melhor, mano. Porque, eu acho que o foco sash vai ser o melhorzinho pra se usar nele. Ele tem muito ataque, muito. Tipo, ele é muito poderoso. Mas, né, o problema dele é isso aí mesmo. Ele tomar one hit. Mas o grande porém dele aqui é o quê? Tipo, eu acho que ele dá muito one hit, João. Será, mano? Eu acho que, tipo, ele dá bastante one hit, tá ligado? Ele leva bastante Pokémon sozinho. Mas o que você matou aqui, ó, por exemplo, eu tenho 341 de vida, você me deixou com 251. Então quer dizer que mais ou menos você me deu 136 de dano. Então quer dizer que você precisaria me dar mais 3 ataques para conseguir me matar. Só E eu que consegui te matar só aí que com um. tá, esse seu ground é o quê? Ele é o quê? Como assim? Deixa eu Qual dar a uma olhada nature aqui. dele? Ele é Impish, ele tem mais defesa. Então, é isso que eu tô falando, né? Ele tem mais. Quanto special defesa ele tem? Special defesa, eu acho que Special ele tem 217. Então, ele tem mais special defesa alta. Agora, se eu for lutar aqui, sei lá. Vamos testar de novo, joga o ground aí, deixa eu ver. E Calma provavelmente aí. eu teria que colocar então alguma coisa que aumentasse o speed. No caso, eu colocasse um Pokémon com Tailwind, jogava um Pokémon com Tailwind primeiro. Deixa eu testar esse bagulho. Deixa eu colocar Braviary aqui. Vamos lá, eu vou testar. Eu vou vir de Braviary primeiro. Vai, vamos, João, vamos lutar. Tá, agora eu vou vir com a Braviary. Vou dar um Tailwind. Beleza, não. Pode matar. A Braviary, se você quiser matar, pode matar. Agora não ataca. Agora usa ataquezinho. Não, já tá. Não tem ataque Tá, não usa distante. nada. Agora eu quero testar. Não. Eu quero te falar com a porta, né? Se você falar assim, ô porta, Não, mas é não usa porque, um tipo. ataque. A porta não usa, mas o João usa. Não, é porque o meu Blaziken, todos os negócios dele tem ataque, entendeu? É que eu joguei errado, eu preciso colocar o Groudon, É, porque então deu. joga o ground, aí você usa com ataque, porque eu quero fazer esse teste, pra ver se vai aumentar meu speed absurdamente. Eu quero só ver isso. Vai. Braviary, aí eu vou usar Tailwind, galera. Pra quem não tá entendendo, Tailwind aumenta a velocidade dos meus. Todos os meus Pokémons do meu time durante 5 turnos. Então usei Tailwind, beleza? Foi aumentado o speed e tal. Agora eu vou vir de Deoxys, porque o Deoxys tá com o speed aumentado. Então ele vai atacar provavelmente primeiro. Aí Tá, agora eu posso atacar, né? agora você pode. Tá, agora eu vou usar aqui. Deixa eu ver um ataque que eu vou usar. Psycho Bust, que é o melhor. Zap Cannon é bom, só que o porcentagem dele é baixo. Eu vou usar o Psycho Bust. Provavelmente eu vou atacar primeiro. Só que se eu não matar esse Pokémon em One Hit, eu vou tomar One Hit. Então eu vou dar o Zap Cannon e rezar pra acertar, porque eu acho que pode. Não, não vai. Por que, mano, que seu Pokémon não tá atacando? Será que o meu Pokémon errou o ataque? É isso? Pra mim, na minha cabeça, Quanto de psico não speed dá dano tem? em terra. Quanto de speed tem esse Groundon? 220. 220. O speed dele é muito baixo, mano, em relação ao meu Deoxys. Não tem como ele atacar primeiro. Vai, vamos aqui de novo. Joga o Groundon de primeiro aqui agora no Deoxys. Calma aí, tô. Vai, deixa eu testar agora. Eu vou usar qualquer ataque aqui. Vou usar o Psy, que é 100%. Ah, 90% de accuracy. Com certeza que vai acertar. Quero ver se eu vou atacar primeiro. É, eu ataco primeiro. Mas o problema é que eu morro logo em seguida. Aí eu tenho que ver que agora. Na verdade, eu vou ter que upar esse Pokémon pro level 100 e rezar, galera. Pra ele aguentar pelo menos. Tipo, eu não sei o que vai acontecer aqui. Não sei nem se a gente vai usar ele. A gente tem que fazer muitos testes aqui. Testar os dois Deoxys. Na verdade, a gente vai ter que ir atrás dos outros Deoxys também. Que é o de defesa e o de speed. Pra ver qual que é melhor, mano. Não sei, não tenho nem noção de qual que vai ser melhor. Mas, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Já sabe, deixa o seu like, demorou. Eu vou indo nessa. Beijos, amo vocês e tchau. Fui!